Você já imaginou escolher um presente sem saber o que tem dentro? Será que você vai ganhar algo incrível ou inesperado? Fique até o final e descubra. Mas antes de começarmos, já se inscreva e deixe o like, porque esse vídeo vai te desafiar. Vamos começar? Qual presente você escolheria agora? Caixa vermelha, azul ou dourada? Qual seria o mais tentador para você? Um smartphone, um ingresso para seu show favorito ou uma viagem surpresa? Você prefere um presente pequeno mais pesado ou grande e leve? Se você pudesse ganhar um presente agora, o que escolheria? Tecnologia, diversão ou aventura? Qual presente combina com você? Um passeio de balão, um cartão presente ou chocolates que são uma verdadeira obra de arte? Imagine que você pode escolher entre três caixas, uma de madeira, uma de vidro ou uma de metal. Qual te chama mais atenção? Se você pudesse escolher algo que te faria sorrir, qual seria? Um presente surpresa, um dia no parque aquático ou um videogame novo? Agora desafio você a pausar o vídeo e deixar nos comentários qual presente você nunca escolheria. Escolha entre uma caixa que faz barulho, uma que é silenciosa ou uma que vibra. Qual te deixa mais curioso? Imagine ganhar um presente que te leva para um lugar especial. Qual lugar seria? Praia, montanha ou cidade grande? Qual seria mais útil para você agora? Um gadget inteligente, um vale-compras ou uma assinatura de streaming? Se você pudesse escolher entre três presentes para a pessoa que você ama, qual seria? Uma surpresa romântica, uma lembrança única ou algo feito por você? Se você pudesse trocar o presente escolhido por um novo agora, faria isso ou manteria o que já escolheu? Você prefere um presente que traga conforto, diversão ou adrenalina? O que parece mais interessante? Ganhar algo exclusivo, algo prático ou algo decorativo? Você escolheria um presente mais caro, simples ou algo mais barato e surpreendente? Se houvesse três presentes na sua frente, qual você abriria primeiro? O pequeno, o médio ou o grande? Você arriscaria trocar todos os presentes por uma única caixa surpresa? Qual pet você gostaria de ganhar? Escolhe rápido entre gato, cachorro ou coelho. Escolha um lugar para viajar. Aurora boreal na Islândia, Ilhas Maldivas ou viagem ao espaço, turismo espacial. Presentes difíceis de escolher, porque todos são ótimos. Viagem para Disney, um jogo de realidade virtual completo, ou aulas de surf nas Ilhas Havaianas. Profissões que você provavelmente nunca escolheria, inusitadas ou diferentes. Caçador de tempestade ou explorador de cavernas. Qual presente você gostaria de receber? Um estoque de comida enlatada para um ano. Estátua de um animal em tamanho real, ou um curso de como falar Klingon. Qual profissão você escolheria? Testador de toboáguas, detetive de sabores de sorvete, ou instrutor de dormir, treinador de soneca. Superpoderes difíceis de escolher, porque todos são incríveis. Teletransporte, controle do tempo, ou invisibilidade. Qual superpoder divertidos e engraçados você escolhe? Mudar a cor do seu cabelo com pensamento, trocar a voz com animais, ou transformar qualquer objeto em pizza. Qual presente você daria para seu melhor amigo? Um guarda-chuva com iluminação LED, ou óculos que permitem ver o mundo em preto e branco? Qual presente você gostaria de receber no Natal? Máscara com luzes de discoteca, um troféu dourado que diz, melhor fazedor de nada, ou chinelo com grama artificial? Gostou do game? Vamos jogar outro? Mas antes deixa seu like, compartilha e se inscreva aqui no canal para não perder nenhum game novo.